Veja o que Jeremias, o profeta, diz sobre isso. Jeremias capítulo 9, versos 23 e 24. Atente para o que diz o texto sobre esse tipo de atitude. Assim diz o Senhor: não se glorie o sábio na sua sabedoria, nem o forte na sua força, nem o rico nas suas riquezas, mas o que se gloriar, glorie-se nisto, em me conhecer e saber que eu sou o Senhor, e faço misericórdia, juízo e justiça na terra, porque destas coisas eu me agrado, diz o Senhor. Aquele homem amou o dinheiro, mas não amou o próximo. Ele não temeu a Deus, ele não valorizou a sua alma. Foi cético, foi cínico, foi senhor de si, foi senhor da sua história, foi senhor do seu destino. E agora era tarde demais, não havia nada que ele pudesse fazer, ele estava num abismo intransponível. Ele não pode ir para onde Lázaro está e Lázaro não tem permissão de ir para lá, aliás, ele nem queria, obviamente. Então, quando ele percebe o seu destino final, ele apela finalmente em favor dos seus irmãos. Tudo indica que o caminho dos irmãos daquele homem era o mesmo dele. E talvez ele tenha calculado na sua mente perversa que fazendo alguma coisa de bom aos seus irmãos, ele poderia alcançar algum favor. Se esse é o caso, ele está sendo egoísta de novo, como ele sempre foi. E mais uma vez, ele quer que o homem pobre, que Lázaro, seja o seu mensageiro, quer que Lázaro seja o seu servo. Note, ele não está preocupado com os outros pobres como Lázaro. Ele está preocupado com seus irmãos ricos. Ele quer apenas livrar os seus irmãos do fogo do tormento. Então ele chama Abraão de pai. Atente para isso. Porque ele era alguém da comunidade dos judeus. Lembra que Jesus estava falando para os fariseus? De alguma maneira, esse homem rico representa essa casta. Aqueles homens avarentos, religiosos, pastores. Da comunidade dos judeus. Um homem de importância e respeito. Talvez ele mesmo fosse um fariseu. Um pastor do seu próprio tempo. E talvez ele tenha achado que simplesmente por fazer parte daquele povo, o povo da aliança. Porque ele era um homem religioso. Que frequentava o templo. Que levava os melhores animais para o sacrifício. Que ele tinha a sua herança. Junto de Deus. Junto de Abraão. Ele chama Abraão de pai. Quantos crentes pensam assim? Nasceram na igreja, têm herança cristã, instrução na fé desde cedo, frequentam a escola dominical, cantam no coral, fazem parte dos grupos de evangelização da igreja, ativismo de todo tipo no meio do povo de Deus, têm pais crentes, frequentam os cultos, e agora, por conta disso, têm a sua vaga assegurada no céu. Olha, essas coisas são todas boas, mas não são elas que salvam a gente. Quem salva a gente é Jesus Cristo. É o Rei, revelado pelos profetas e por Moisés. Achar que nós conseguimos conquistar o nosso espaço pela nossa herança cristã é mentira. É só pela graça. A graça que nos é revelada em Moisés e nos profetas. É provável que os irmãos daquele homem pensavam daquela mesma forma. E agora, naquele lugar de tormento, ele vê que as coisas não são assim. Não é porque ele nasceu judeu e faz parte daquela comunidade que ele tinha o seu lugar garantido junto de Deus. Ele rejeitou a esperança prometida na palavra de Deus a vida inteira. Com as suas ações, com a sua arrogância, com a sua altivez, com a sua vaidade, com a sua avareza. Os seus irmãos agora seguiam o mesmo caminho. E Abraão insiste com ele, dizendo que não adianta alguém dentre os mortos aparecer aos vivos para alertá-los. Porque eles têm Moisés e os profetas. Eles têm a palavra de Deus revelada. Eles têm a verdade revelada de Deus. Onde nós temos o reservatório de toda a nossa esperança. Pensa um pouquinho comigo aqui. O que, que Lázaro poderia dizer para os irmãos daquele homem que Moisés e os profetas já não dizem? Vamos supor, apenas por um instante, que Abraão tivesse permitido que Lázaro voltasse para alertar os irmãos daquele homem. Vamos supor, isso não é possível, mas vamos supor, por um instante, que isso fosse possível. O que, que Lázaro poderia dizer a eles? Talvez ele pudesse dizer solenemente aos irmãos daquele homem: olha, a nossa vida é incerta. Nós não sabemos o dia do nascimento e nem o dia da nossa morte. E
por isso nós devemos ouvir a palavra de Deus e colocar a nossa esperança nessa palavra. Mas Moisés e os profetas já dizem isso. Então, quem sabe ele pudesse dizer: nada nessa vida, seja ouro, bens, riquezas, reputação, influência, roupas finas, iguarias, nada dessas coisas a gente leva no fim da vida. Isso tudo fica para trás. Mas Moisés e os profetas já falam isso. Então, talvez ele pudesse dizer: olha, a avareza é um pecado grosseiro, terrível. Porque a avareza é a idolatria das riquezas, é a idolatria do ego, é uma forma de egocentrismo, é uma afronta contra Deus e uma afronta contra o próximo. Moisés e os profetas já falam isso. Então, quem sabe ele pudesse dizer: olha, nós somos chamados a amar o próximo, a olhar com compaixão e misericórdia o sofrimento do outro, a doar de nós mesmos, do nosso tempo, dos nossos bens, dos nossos afetos, àquelas pessoas que precisam. Moisés e os profetas já falam isso. Talvez ele pudesse ter dito então: olha, aqueles que amam a Deus, que temem a Deus, aqueles que têm a sua esperança em Deus e na sua palavra, esses, quando morrerem, irão para um lugar de consolo e de descanso, justificados pela fé na obra de Deus e não deles mesmos. Moisés e os profetas já falam isso. Você percebe? Não há nada que Lázaro pudesse ter dito para aqueles irmãos do homem rico que Moisés e os profetas já não dizem, que a Escritura já não diz. Ao fim, Jesus está chamando ali tanto os seus discípulos, como até mesmo aqueles fariseus, a depositarem a sua fé, a sua esperança nas promessas do Shalom, que ele assegura que todo aquele que ama a Deus acima de todas as coisas, todo o seu coração, de toda a sua alma, de toda a sua força, de todo o seu entendimento, todo aquele que tem esse amor em Deus vai experimentar.